Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Começando aqui com vocês agora. Na verdade, eu finalizei o outro vídeo. Aí a Dani me mandou um Whats falando: mãe, vamos lá na Savassi porque ela tem um trabalho para fazer lá. E vamos lá comigo. Só que amanheceu uma chuvarada aqui, falei para ela, falou: vou até. Ela ficou de confirmar lá, né? O trabalho que ela vai fazer. Se ainda tá de pé, porque olha. Esse tempinho depois eu vou mostrar pra vocês. Mas eu mostrei no vídeo anterior, né? Carrancudo. Não sei, né? Como as pessoas acham que fica mais em casa, né? Com esse tempo em carrancudo. Então não sei se ainda tá de pé lá o trabalho que ela ia fazer. Mas ela falou: vou ligar lá pra confirmar. Se tiver tudo ok, vamos com a gente lá. E ela falou: ah, então vamos. Savassi, eu acho que eu nunca gravei aqui na região da Savassi. É uma região nobre de BH. Já trabalhei por lá muito tempo atrás, mas assim, já faz muito tempo que eu não vou lá. Muito tempo mesmo. É uma região mesmo, sabe? Tipo, tem shopping, tem. É tudo assim. Como se fosse. Aqui a gente vai em Venda Nova, vai na Avenida, lá também tem de tudo. Mas é uma região mais nobre, digamos assim. E a gente, como mora do outro lado de cá, né? Quase que não vai por lá. Quem frequenta mais são os moradores mesmo de lá. Ou então também tem a Praça da Liberdade lá. É bem bonita, provavelmente eles já até decoraram pro Natal. Quando decora pro Natal, fica linda. Praça do Papa, faz um tempão. Ah, já fui na Praça do Papa, não sei, acho que não tava gravando, não. É lindo também por lá. Vocês já devem ter ouvido falar, né? Essas regiões são mais turísticas aqui de BH. Mas, enfim, vou. Como ela me chamou pra ir, falei: ah, vou começar um outro vídeo aqui com vocês, né? Se a gente for, esperando ela só confirmar, né? Se realmente vai. Aí, vou levando lá vocês comigo. Tudo que eu achar de interessante, eu gravo aqui pra vocês. Vou começar, na verdade, preparando o um almoço, que ela me falou. Falei: então, vou preparar o almoço rapidinho, né? Porque ele já tá pra escola. Então, o pai dele tá mexendo ali embaixo, apesar que ele já vai subir. Que eu liguei pra ele agora. Falou que tá subindo, porque só tava finalizando um trabalho que ele tinha que entregar lá. Então, daqui a pouquinho ele tá aqui. Mas falei: já vou fazer o almoço, enquanto eu espero por ela. Que aí já fica, né? Pronto. Eles almoçam, arrumam a cozinha, tá tudo certo. Aí eu vou ver o que que eu vou preparar lá na cozinha, eu vou compartilhar aqui com vocês. E mais tarde, se eu for lá, né? Esperando a Dani me confirmar, vou levar vocês comigo também, tá bom? E é isso, eu espero muito que vocês gostem de passar, né? Esse dia ainda que a gente não sabe nem o que que vai acontecer por aqui, mas vai ser legal. Já deixa bastante like, se inscreva aqui, ó. Se não for inscrito ainda, me siga lá no Instagram, que fica sempre aparecendo aqui na tela. E o link fica na descrição do vídeo. Olha, pra cá tá assim. Olha isso. Tá com cara de que vai parar de chover, não, né? Então, bora enfrentar esse dia chuvoso por aqui. Falei que ia mostrar o almoço pra vocês, mas pensa, gente, tirei aqui ontem. Era tudo misturado, ó. Tem frango, linguiça, uma carninha de porco meio gordinha que tava ali. Peguei tudo, joguei aqui, ó. Já dei aquela fritada, olha. Tem muita gordura aqui. Vou tirar agora, jogar fora. E vou agora temperar, fazer um molhinho, sabe? Bem gostoso. Aqui também tinha um restinho de carne moída, ó. Já dei uma pré-fritadinha nela. Vou agora preparar também, colocar molho, colocar tempero. Ah, não tem nem como mostrar, né? Tudo assim. Ficou o almoço todo atrapalhado, porque achei que era uma coisa só. Quando eu vi, tinha um monte de coisa misturada. Aqui já tô fazendo também um arrozinho. Tem feijão aqui, olha, que eu vou refogar também. Aí pedi meu marido para pegar lá embaixo umas mostardas na horta para poder fazer uma mostardinha, um anguzinho. Já coloquei o macarrão aqui para cozinhar. O feijão já refoguei, ó. Tá aqui atrás. Agora já vou começar a preparar esse aqui. Vou fazer com um molhinho, sabe? Bem gostoso. Já fritou, tirei todo o óleo que. A gordura, né? Que deu ali no fundo. Agora já vou colocar o colorau, os temperinhos. E colocar um pouquinho desse também, olha. Molho de tomate. Fazer com um molhinho.
É gostoso, né? Pra comer com angu. Barulho agora, voltou a chover forte, vocês acreditam? Tá chuviscando, daí a pouco chove mais forte. Ó, vou colocar esse caldinho aqui também. E vou deixar fervendo um pouquinho, né? Pra dar uma cozinhada. Deixar cozinhando um pouquinho. Vou colocar pra ali, que agora eu vou fazer a carne moída. Vou colocar de lugar aqui esse. Então, ignorem o barulho. Falar mais alto um pouco, né? Por causa do barulho. Vou fazer com a carne moída, basicamente o que eu fiz com o outro, porém essa daqui eu não vou deixar ferver, né? Só levantar a fervura assim tá bom. O importante é ficar bem temperadinho, porque carne moída não precisa ficar cozinhando não. Colocar o tempero, já tá quase acabando meu tempero verde. Colocar aqui um pouco. Jogar um coloralzinho, né? Pra ficar bem bonito, porque dá uma cara boa na comida, né? Vermelhinha. Chuvinha desaguou de vez, gente. Misericórdia. É, aqui, olha. Tá vendo? Segue fervendo aqui. Vou deixar cozinhando mais um pouquinho aqui no fogo baixo. Enquanto eu tô preparando o restante, né? Ó, a carne moída. Já até desliguei. Aqui ficou o feijão, né? Que eu já tinha refogado. Agora já vou fazer o anguzinho aqui nessa panela. O macarrão, acabei de colocar aqui, ó. Pra escorrer. E a mostarda, gente. Olha isso, que bonita. Marido pegou lá, na hora que deu uma treguinha da chuva, eu ia falar pra ele pegar um pouquinho de salsinha ou coentro, né, que já tá bom também lá pra pegar. Olha o chuvão que desceu. Aí não deu nem pra ele pegar. Mas vamos ver, mais tarde se der uma trégua, eu peço pra ele pegar lá. Mesmo que eu não... Se Deus já tiver saído, eles mesmo fica, né, só colocar na comida. Dá um gostinho bom. Olha isso aqui. Olha essa chuvarada. Meu Deus. E a Dani disse que daqui a pouquinho tá vindo. Porque não desmarcaram o trabalho, né? Falei, ah, então, paciência. Marcado há dias, né? Então, tem que cumprir. Gente do céu, segue chovendo forte, sabe? Nem mostrei pra vocês, olha, fiz esse aqui. Só faltou um cheirinho verde, tá vendo? Um verdinho pra dar uma colorida. Só que nem fui lá pegar, porque olha, chovendo. E lá, até pra entrar lá, você se molha inteiro. Porque olha só. Olha isso aqui. Não para, não.
tá chovendo forte assim desde aquela hora que eu mostrei pra vocês. Mas tá bom, né? Depois a gente vê isso aí, só ficou faltando um cheirinho verde. Porque olha, ó, delícia esse aqui com molhinho. O anguzinho já ficou pronto também aqui, olha, bem cremosinho, como eu falo sempre pra vocês, né? Eu faço temperado. A carninha moída, porque Rian não gosta de angu com mostarda, então fiz essa carninha moída e esse macarrãozinho pra ele, ó. Coloquei um pouquinho de creme de leite no macarrão, pra dar um saborzinho, né? Coloquei um pedacinho também de caldo quinó, tá uma delícia. E aqui, ó, coloquei o feijão aqui pra desocupar a vasilha, pra eu fazer o macarrão. E aqui o arrozinho, olha, agora ainda vou picar essa mostarda. Acho que eu não vou picar toda de uma vez, não. Vou picar uma parte e vou deixar uma outra ali na geladeira, que amanhã eu faço, né? Tem só essa quantidade aqui, tá boa. Fazer na hora que vai comer, fica muito mais gostoso. Então... Meu marido se animou, pegou uma sombrinha e foi lá, gente, debaixo de chuva mesmo, catar, ó. A toa esse daqui, olha como que já tá a salsa, ó, bem bonita, ó o coentro. Já tá até negociando assim, ó, pra penduar, tá vendo? Vai dar semente, porque olha, do nada ele cresceu, foi muito rápido. Agora eu vou colocar esse daqui no macarrão, né, a salsinha, e esse aqui eu vou picar pra colocar dentro desse aqui, ó. Essa carninha aqui com molho, delícia. E pra cá já fiz suco também, ó. A mostarda, meu marido já vai refogar o que ele vai comer. Já estamos aqui comendo, ó. Com barulhinho dessa chuva. Olha que delícia. Coloquei aqui, ainda coloquei um pouquinho de macarrão também. Porque, né, é macarrão com arroz, com tudo junto. Só não coloquei feijão. Gente, mas tá muito gostoso. Comidinha caseira, delícia. Suquinho aqui, meu marido também já estamos aqui comendo. Rian tá comendo... Rian tá comendo lá na sala, que gosta de comer vendo televisão. Nós dois estamos aqui. Com barulho, olha, da dona chuva ali, ó, que não para nem por decreto. E pronto, gente, almoçamos. Aí, marido lavou aqui, ó, tudo a louça, ó, tudo limpinho por aqui. Ainda ficou aqui ainda as vasilhas com a comida que eu deixei. Ó, o bolo lá no cantinho, tá vendo? Deixei naquela vasilha tampadinha. O bolo de milho, né, que eu fiz ontem. Tá uma delícia. E agora vou trocar aqui essa roupa. Vou botar uma outra roupa só pra, né, e calçar uma bota, porque que essa chuva, né, pra tentar não molhar o pé. Gente, chegamos aqui no shopping. Olha, esse shopping é bem chiquezinho, né? Olha que legal, gente, daquele shopping. Ah, é verdade. Olha, tem um monte de lojinhas diferenciadas, né, que a gente não vê no shopping. De marca. Tem umas marcas com própria. Muito diferente. Nós nunca tínhamos vindo nesse, como eu falei, né? Esse aqui fica numa área, área de nobre da cidade. E também a gente precisa atravessar a nossa cidade inteira pra vir aqui, né? Aí acaba que a gente não... É verdade. Bom, a Dani foi fazer o trabalho dela, eu e Lorenzo. O que é que nós vamos fazer, meu amor? Comprar umas coisinhas pra nós. O que é que você acha? Vamos ficar aqui batendo perna, olhando as coisinhas do shopping enquanto ela tá fazendo o trabalho dela, que é rapidinho também, eu acho que não demora, não. Olha aqui a sunguinha do Batman. Olha se você gosta. É do Batman. Ele viu. Ele rapidão, só fiz agora uma sacola pra mim. Gente, bastidores. Pera aí, então, rapidão. Daqui a pouco nós vamos voltar, meu amor. Já pulei direto aqui para as coisas de casa. Nossa, Riachuelo. Tem a Riachuelo, né? Que vê roupa feminina, masculina, enfim, infantil. E tem a Riachuelo Casa, gente. Olha essas toalhas. Delícia. Vou ver se é uma única. Acho que é cada uma R$70, ó. É barata, né? Mas também é super macia. Que é legal também para comprar assim, olha. Os quartos infantis. Olha que linda isso aqui. Do Homem-Aranha. Né, meu amor?
tomei a lenha. É uma colcha, é tipo como que eu vou dizer? Uma cobertinha super acolchoada. Que delícia! É, e a Lorenza tá aqui comigo, ó. Nós estamos olhando umas coisinhas lindas aqui, gente. Pelo menos a gente tá olhando, né? Por enquanto, olha esse. Tudo assim, sabe? Personalizadinho. Tem muita coisa fofa. Olha essa toalha. É... ó, da Patrulha. Patrulha Canina. Que foi seu mesversário, amor? É. Foi seu mesversário na Patrulha. É. É, meu gostoso. Você tirou o papatinho do pé. Tirou o papatinho pra comer. Você tá lindo. Ai, aqui tô eu. Olha essas almofadas. Enormes, enormes. E aqui, essa parte é bem grandona, olha. Já tem umas luzes lá na frente. Tem muita coisa mesmo por aqui. Olha esse tapetinho, que lindo. Tem muita coisa linda de criança aqui. De cama, né? Cama, mesa e banho também. Cama, mesa não, né? Cama, no caso, e banho pra criança. Tem essas mantinhas, mas são todas assim, ó, estampadas. Tô querendo comprar essas mantinhas finas assim, de solteiro mesmo. Pra poder fazer tipo peseira, pra decorar a cama posta. Só que todas são assim, estampadas. Aqui tem essa parte de pets, gente, vocês acreditam? Olha isso. Esses aqui pra guardar, ó. Ó, pra colocar as comidinhas... acho que para guardar também, né? Colocar a ração no pote. Tem as caminhas. Olha esses potinhos aqui de guardar as comidinhas. Coisa mais linda. Colorida. Igual para criança, né? Ó, cheio de cor. Ali já são tapetes. No tamanho desses tapetes aqui. Bem grandão. Olha. Caraca. Enorme esses. Olha essa cama posta, que linda. Caramba. Olha isso. Lotada das almofadas. E o colorido, né? Lindo. Adoro, gente, coloridão assim. Muito bonitos, né? Quando os tons combinam, né? Claro. Essa ficou linda. Tem porta-retrato. Tem coisas para decoração aqui também. Olha essa almofada, que linda. Chocada com as toalhas que tem aqui, viu? Nossa, a marca também é bem famosinha, olha. Não dá pra vocês verem direito, né? Mas cada toalha, uma mais linda que outra. Essa é a Riachuelo Casa, né? Porque tem a parte de roupa também. Normal, roupa de criança, de adulto. Essa casa cheia das... ó, tem até eletro aqui, ó. Eletro portátil, né? Olha que linda essa. Panela elétrica. Acho que não sei se são todas as Riachuelo que tem essa parte. Olha essas frigideiras. Linda, né? Esse jogo de panela vermelho. Enorme essa panela de baixo. Essa aqui é tamanho família mesmo. Bem grandona. Conjunto. E pra cá, eu tava vendo esse cantinho aqui, olha. Coisa mais linda. Olha esses aqui de... tipo bambu, né? É, meu amor. O quê? As tigelinhas. Uma mais linda que outra. Xícaras, então. Olha aqui. Diferente, né? Essas xícaras. Boa pra dar de presente. São diferentonas. Achei lindo também esses porta-retrato, olha. Lindo, tipo estofadinho. Coisa mais linda. Tem muita coisa fofa por aqui, gente. Aqui desse lado ainda tem esse love branco, olha. Gente, eu ficaria por aqui horas mostrando, viu? Mas é tanta coisa linda que tem aqui. Chocada estou, viu? Muito sofisticada essa loja. Tem uma coisa diferente também que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Pera aí. Esse aqui, olha, é super diferente, gente, ó. Mostrar assim de longe,
porque esse daqui eu acho, passando um carrinho, que é um porta-pão. Olha esse. Você abre assim, ó, pra colocar, né? Pão, bolo, sei lá. Achei bem diferente. Ó, parece um baúzinho. Bem bonito, né? Tem que contar esse monte de latas que tem assim, ó. Várias, de várias cores. Ah, olha isso aqui. Que coisa mais linda. Essas chaleiras aqui, gente. Lindas, né? Aqui tem esse também, olha. Eu já tinha visto também esse na internet. Você coloca, ah, o que você quiser aqui dentro, olha. E vai passando a faca, fatiando, pra ficar com a mesma espessura do corte. Bem legal também. Vários negócios desses de ralar. Uma coisa também que me chamou a atenção aqui, que eu achei linda demais, é essa daqui, gente. Olha isso aqui. Uma almofada, né? Acho que já é com enchimento, assim, ó. Olha que linda. Misericórdia. É umas pedrinhas, assim, ó. Que pra lavar tem que ser com muito cuidado, né? No maior detalhe, pra não soltar. Porque olha que linda. Maravilhosa. Olha esse pufinho. Coisa mais linda também, com esses pezinhos de madeira. Lindo demais. Esses também, olha. Muita coisa linda. A gente, todo lado que a gente olha, a gente vê uma coisa fofa. Esses pra banheiro também, olha. E os tapetes, né? Que são enormes. Olha que lindo esses bicos de papagaio. Lindo também, né? Pra decoração do Natal. Tem um monte aqui nesse, olha. Era tipo uma árvorezinha assim. E colocaram esses aqui. Achei lindo demais. Com samambaia, com esses. Bom, gente, estávamos indo embora, mas o trânsito tão ruim, que eu falei, ah, não, voltamos, porque melhor a gente ficar aqui desestressada do que estressar no trânsito, viu? Todo lado que eu já olhava no GPS, vermelho. Nossa, a gente ia ficar mais de uma hora. Mais de uma hora pra chegar em casa, né? Aí eu falei, nem, melhor a gente ficar, né? Aí vamos ver, estamos batendo perna aqui, acabamos de comer lá um sanduíche, né? Tá. Nossa, reforçar. É, desde o almoço. Né? Desde a hora do almoço que a gente não comia. A gente foi na Americanas grandinha. Agora entramos aqui, é, na Americanas, essa é bem grandinha, né? Enorme. Mas engraçado que até agora não tô vendo também nada de Natal. É, que verdade, é que eu não vi mesmo não. Tô chocada, falei no vídeo anterior, eu acho. Gente, nessa época do ano. Sim, Americanas é feito. Pra, não, pra todo lado que a gente anda, né? Tem muita coisa de Natal. Agora. Tá lá na frente, a gente não viu. Não tá, não. Não tem condição, não tem nada. É, todo lado que a gente não vê nada de decoração de Natal. Nada, nada, nada. Doideira, né? Vamos olhar lá na frente. Costuma mesmo eles colocar na frente, né? Ah, não, tem sim, Dani. Tem? Ali, ó. Deixa eu olhar. Aqui, ó, desse lado, parece que tem um pouquinho. Geralmente eles põem mais na frente mesmo, né? Ah, aqui, olha. Nesse corredor, tá vendo? Tem algumas coisinhas. Vou aproveitar pra olhar. Mas parece que não tem muita. Aí de lá do Minas Shopping, tinha muita coisa. Gente, resumindo, tem e não tem, né? Por quê? É só isso aqui, ó. Esse único corredor, um é de bolinhas no caso, né? De bolas assim, ó. Várias. E esse lado, ó. Tem praticamente nada de... Acho que são tudo as sobras do ano passado, sabe? Esse shopping é bem grandão, gente. Eu achei, eu achava, né? Que ele era uma, tipo uma galeria, bem pequenininho. Nossa, mas aqui tem muita coisa. Vivara, Romanel, um monte dessas lojas assim, sabe? Mas... O que eu vou dizer? Sei lá. Umas lojas diferentes, né? Olha a árvore, gente. Muito iluminada, né? Linda demais. Pequena, não é tão grandona quanto a de lá do Minas, mas é bem iluminada. E aqui tá tendo esses bichos, olha. Nesse shopping aqui. Não sei que bichos são esses, mas tá cheio. Olha só.
E aqui também tem esse espaço aqui também, grandão, iluminado. Nossa! Quase que a gente não vinha nesse espaço. Tem um carrinho aqui de corrida. Um outro lá dentro que é antigo, né? Olha o que é esse aqui. Ah, eu acho que vai ser a casa do Papai Noel. Ó, tem um presépio lindo ali, olha. Dá um zoom. Grandão. Só que acho que tá aberto pra entrar, deixa eu ver. Ah, gente, tá aberto. Vou entrar. Acho que aqui é onde, ó, Papai Noel vai ali, né, sentar. O espaço pra receber o Papai Noel. Olha esse presépio, que lindo. Assim, olha. Bem grandão, né? É um espaço bem bonito que tem aqui. Muito obrigada. Bem legal, gente. Ela falou que se eu quiser, ela tira foto. Vou ver, tô com vergonha. Ah, ali também, olha. É o espaço do Papai Noel esse. Ah, tá, porque também são várias árvores, não é uma só não, olha. Mais uma enorme aqui também. Porque lá no outro shopping, a grandona, é em um lugar só, né? Aqui não, tem vários lugarzinhos com a decoração. Coisa mais linda. Aqui tem teatro também. Acho que eu nunca fui no teatro. Cinema, acho que eu fui uma ou duas vezes só. Fiquei chocada com esse shopping. Eu realmente achei que ele fosse bem pequenininho, sabe? Tipo uma galeriazinha. Surpreendeu. Porque ele é bem grandão. Tem mais um espaço também, ó. Com os bichinhos. Um espaço iluminado. Acho que aqui é um carrossel, olha. Os cavalinhos. Um carrossel. Pra trazer as crianças, né? Pra brincar. Os bichinhos assim, ó. Estão pra todo lado aqui. Entramos numa loja aqui. Olha que coisa mais linda, gente, esse joguinho. Olha. Lindo demais, né? Chocada. Bem sofisticada, olha. Essa, acho que é uma sopeira, né? Que chama essa aqui. Tem essa também, mais linda ainda. Olha aqui. Tem muita coisa linda aqui nessa loja. É aquela loja pra você entrar e ficar namorando tudo. Porque, olha isso. Tudo muito lindo por aqui. Esses jogos aqui, né? Ó, só que tem uma música também tocando, não sei se... Tem os coloridos, né? Olha. Olha. Que lindo. E os branquinhos assim, ó, com essa borda. Parece que é prata, olha. Acho que é prateada. Acho que é érrimo. Olha esse aqui. Olha esse aqui, que lindo. Acho que é um coelho, né? Coelhinho. Lindo. Olha esses. Meu Deus, olha esse aqui. Muito lindo. Tem vários, vários modelos também, olha. Vou colocar no centro da mesa, né? Bom, já chegamos em casa, já faz um tempinho, né? A Dani, na verdade, nem passou por aqui, só, aliás, passou pra me deixar, pegou melzinha e foi embora, não desceu, né, pra ficar por aqui, porque já tava mais tarde, como a gente teve que fazer essa hora, porque eu falei, não, mas foi muito melhor. Trânsito é um troço que estressa a gente, né, ainda mais no negócio lá do trânsito, tava assim, tudo vermelho, gente, a cidade tava parada, porque, olha, 24 horas de chuva e segue chovendo, viu, já passou, que ontem começou a chover antes disso, né? E segue chovendo. Horas dá aquele chuazão, né? Fica um tempão, igual eu mostrei pra vocês na hora que eu tava preparando o almoço. Um tempão com chuva bem forte. Aí depois
cessa e fica aquela librininha o dia inteirinho, a noite inteira e segue. Veremos, né? Ali, olha, vamos ver. Olha lá, já começou a reclamar. A gente não tem estrutura mesmo, né, para aguentar tanta chuva, mas é porque além daquela chuvinha fina que fica sem parar, de vez em quando cai aqueles pancadão, sabe? Fica um tempão chovendo forte. Então, haja construção, né? Tem que fazer assim, toda assim, com a telha. Eu falo assim pro meu marido, quando eu for construir outra casa para mim, né, se eu tiver ainda a oportunidade, eu quero fazer assim um telhadão e vim fazendo a casa centralizada no meio, porque olha, pelo amor de Deus, casa qualquer chuvinha assim, entre aspas, né, que tá chovendo bastante, mas 24 horas também de chuva sem parar, né? Não tem casa que aguenta sem acontecer aquilo ali, ó, começar a aparecer os cantinhos molhados, né? Graças a Deus, até agora só aquela ali que eu tô vendo. Mas enfim, gente, gostei muito de ir lá, né, num shopping novo. Nunca tinha ido naquele, como eu falei pra vocês. E lá tem umas lojas bem legais também. Um pouco mais carinhas, né? Porque, como eu disse, ali é a área nobre da cidade, né? Uma das. Então, as coisas também são mais caras pra manter, né? Mas é diferente. Tá bem decorado pro Natal. Não, tava bem bonito. E aí, eu acabei pegando, olha só. Esse aqui, olha, a Dani me deu. Essa aqui é uma manta pra fazer peseira. Na verdade, pode usar no sofá, né? Mas como eu tô agora empolgada com esse negócio de usar na cama, fazendo aquelas, né, peseirinha, então vou usar pra isso. Esse também, ó, é um cobertorzinho. Esse daqui é bom até quando a gente viaja, porque ocupa pouquíssimo espaço, né, na mala e esquenta super bem. Então, ganhei esses dois itens, né? Maravilhosos. E aqui eu peguei, olha, foi até lá na Americanas que eu mostrei pra vocês, né? Tem praticamente nada lá nessa de decoração. A do Minas Shopping tem muita coisa também, então é uma opção. Mas a desse shopping lá também, do pátio, tem quase nada, só um corredorzinho. Ó, e parece tudo coisa do ano passado mesmo, olha aqui, tá vendo? Tinha um negócio aqui que soltou, não sei o que que era, tá vendo? Faltando alguma coisa, ó, peguei isso aqui e peguei isso aqui também. Ele é de porta, ó, tá vendo? Você coloca no puxador da porta esse. Eu peguei com a intenção de pôr na árvore. Vou ver, né? Então, se não der pra pôr na árvore, a gente usa pra decorar qualquer um outro lugar por aqui. Mas, tudo isso foi que eu comprei, ó. Já pro, né, de decoração de Natal, né? Não tava nem com a intenção de comprar nada lá. Mas, como nós vimos a Americanas, resolvemos olhar. Não tinha grandes coisas, mas deu pra trazer esse aqui, ó. Que eu achei bonitinho, né? Esse também eu pensei em pôr na árvore. Ó, não sei. Vamos ver na hora de montar, porque como eu disse, não vou trocar a árvore. Mas eu quero tentar fazer uma decoração bonitinha, diferente. Vamos ver. Aqui, ó, peguei absorvente lá também. Que geralmente fica na promoção, né? Na Americanas. E peguei esse aqui, gente, ó. Olha só também que eu peguei. Peguei esse tubão aqui, desse hidratante Hidramais. Olha. Tava, esse tem 1 litro, tava baratinho, até esqueci de olhar, que eu tava pensando em olhar, esqueci, era a validade, porque olha, tava muito barato. Nossa, mas vale ainda, ó, até 2024, tá vendo? Acho que é porque só tinha essa fragrância, não tinha opção de fragrância não, ó. Essa é perfume de bebê, mas é uma delícia. Eu gosto porque, ixi, isso daqui todo mundo usa aqui em casa, sabe? Pra manter a pele hidratada, porque ninguém aguenta esse tempo. Delícia o cheirinho. Esse tempo de calor demais, né? Agora tem até chovido, mas ficou um tempão sem chover. Aí tem que ficar aquele tempo seco, haja pele. Então, ó, eu uso, Rian usa, pai dele. Põe lá no banheiro, todo mundo usa. Aí como esse potão tava lá, acho que era 16 e pouquinho. Menos de 17 reais. Eu falei, ah, vou levar, né? Trouxe. E foi tudo, gente. Não compramos nada assim, né? Além disso, não. E é isso. Foi, né, que eu comprei por lá. Na verdade, como eu falei pra vocês, nem fui também com a intenção de comprar nada, mas aí a gente vai vendo, né? Fui, aproveitei principalmente esses dois negocinhos aqui de enfeite de Natal. Já vai ajudar. E em breve, se Deus quiser, próxima saída, já vou ver se eu vou providenciar as minhas decorações, né? Pro Natal, pra daqui a pouco já montar minha árvore. Aqui a gente gosta de montar no dia 15 de novembro.
Então, assim, meu marido, a gente desde sempre gosta de montar nessa data, sabe? Então, comentem aqui se vocês têm uma data específica ou não. Deu vontade, vai lá e monta. Comentem aqui para eu saber se vocês têm data certa ou se monta aleatória mesmo, assim, o dia que cismar, vai lá e monta. E o dia de desmontar também. Cismou, desmonta. A gente também desmonta, acho que é dia 5 ou é 6 de janeiro? Dia de Reis. Então, acho que é um desses 2 dias, do dia de desmontar. Mas é isso, vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de ter passado, né, esse dia comigo. E é isso, gente. No mais, fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho de vocês, muito obrigada pela companhia. E até o próximo vídeo.